Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, vos convidamos para esta novena, iniciando hoje, nesta Sexta-feira Santa, dia em que o Senhor se entrega a nós, entrega a sua vida a nós. Queremos iniciar nossa novena a Jesus Misericordioso em preparação à grande festa, a festa da Misericórdia Divina. Por isso, iniciamos, convidamos você a estar conosco presente nestes 9 dias em preparação à grande festa. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Os convidamos para este tempo de oração. Neste primeiro dia, eu gostaria de convidar você, durante estes nove dias desta novena, a se preparar. Convido você a preparar um altar na tua casa, a preparar um momento em que você vai estar na presença do Senhor, e a cada dia reserva o teu tempo para estar na presença do Senhor por meio desta novena preparatória. O Senhor nos convida a viver fortemente a sua devoção, a devoção à misericórdia, como um caminho de nossa salvação. No diário, no número 1074, nós lemos: diz a humanidade sofredora que se aconchegue ao meu misericordiosíssimo coração e eu a encherei de paz. Também no diário de Santa Faustina, no número 300, encontramos esta palavra que o Senhor nos dirige: a humanidade não encontrará a paz enquanto não se voltar confiante para minha misericórdia. E a novena Misericórdia, é justamente uma das formas que o Senhor nos propõe para nos voltarmos confiantes à sua misericórdia. Sejam bem-vindos mais uma vez. Eu sou o Padre Jair Batista de Souza, da Congregação dos Padres Marianos. Nos acompanha aqui nesta novena a irmã Guadalupe, das Irmãs de Jesus Misericordioso. Bem-vinda, irmã, entre nós. Obrigada, Padre. Nós queremos, neste primeiro dia da novena, colocar a humanidade inteira no coração de Jesus. Nesse tempo tão especial, estamos dentro do tríduo pascal. E foi a vontade de Jesus que justamente essa novena começasse neste dia, na Sexta-feira Santa. No dia em que, como o Padre Jair falou, Ele entregou a sua vida por cada um de nós. E justamente para que nós tenhamos consciência de que ninguém está fora do alcance dessa misericórdia, que logo no primeiro dia Jesus pede a Santa Faustina que se reze por toda a humanidade. E no nosso caminho de devoção, o Senhor propõe no diário que Santa Faustina nos presenteia, nos deixa, as várias formas de devoção. A imagem, com a inscrição Jesus, eu confio em vós. A festa da misericórdia, que nós celebramos no segundo domingo da Páscoa. A novena que nós estamos celebrando aqui nestes dias, a Hora da Misericórdia e o Terço da Misericórdia. E hoje, para este primeiro dia da novena, nós temos a alegria de ter conosco aqui presente o Padre João Marcos, da comunidade Canção Nova. Nós o acolhemos, Padre João Marcos, e ele vai nos dirigir sua palavra, refletir sobre este primeiro dia da novena, e junto conosco rezar. Seja bem-vindo, Padre Marcos, que Deus possa nos acompanhar neste dia de novena. Obrigado, Padre, pela acolhida, irmã Guadalupe. Nós estamos vivendo essa sexta-feira da Paixão, chamada também Sexta-feira Maior. Vamos meditar o primeiro dia da novena, que está no número 1210-1211, aqui do Diário de Santa Faustina. Você que não tem, que tem o diário em casa, pode pegar ele, colocando aqui, pegando ali na página 298, número 1210-1211. Se você ainda não tem o diário de Santa Faustina, adquira aqui no Santuário da Divina Misericórdia, tem aqui o diário de Santa Faustina e também este livro da novena de Santa Faustina, onde nós usaremos para dar a bênção também final, esse livrinho aqui, importante para nos conduzir
nessa experiência com a misericórdia de Deus. Enquanto você procura aí no seu diário, como o padre disse, sou o padre João Marcos, da comunidade de Canção Nova, atualmente aqui na Casa de Missão em Curitiba, estamos ali no bairro Auer, bem pertinho do Shopping Cidade, e eu também fiz a experiência com a Divina Misericórdia, principalmente a partir do ano de 2009, quando eu comecei a teologia. E ali eu quis começar a ler o Diário de Santa Faustina, estava em Palmas, Tocantins, eu fiz um ano de teologia lá, depois terminei a teologia na Faculdade de Uniana, em Taubaté, e eu comecei a ler o diário, li todo o diário naquele ano. Então começou ali também a minha experiência com a Divina Misericórdia, depois no Terço da Misericórdia, lá na Canção Nova, pela TV, mais de 2 anos, também conduzindo o Terço da Misericórdia. Então, uma alegria estarmos juntos nesse dia de silêncio, nesse dia de oração. Vamos ler então, primeiro dia. Hoje, traze-me a humanidade inteira, especialmente todos os pecadores, e mergulha-os no oceano da minha misericórdia. Com isso, me consolarás na amarga tristeza em que a perda das almas me afunda. Misericordiosíssimo Jesus, de quem é próprio ter compaixão de nós e nos perdoar, não olheis os nossos pecados, mas a confiança que depositamos em vossa infinita misericórdia. Acolhei-nos na mansão do vosso compassivo coração e nunca nos deixeis sair dele. Nós vo-lo pedimos pelo amor que vos une ao Pai e ao Espírito Santo. Ó onipotência da misericórdia divina, socorro para o homem pecador. Vós sois o oceano de minha misericórdia e compaixão, e ajudai a quem vos pede humildemente. Eterno Pai, olhai com misericórdia para toda a humanidade, encerrada no coração compassivo de Jesus, mas especialmente para os pobres pecadores. Pela sua dolorosa paixão, mostrai-nos a vossa misericórdia, para que glorifiquemos a onipotência da vossa misericórdia pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Celebra-se a paixão, morte de Jesus Cristo. O silêncio, o jejum e a oração devem marcar esse dia. Ao contrário do que muitos pensam, não deve ser vivido em clima de luto, mas de profundo respeito diante da morte do Senhor, que morrendo foi vitorioso e trouxe a salvação para todos, ressurgindo para a vida eterna. Hoje somos chamados a mergulhar nessa experiência do amor de Jesus, o amor misericordioso de Jesus por cada um de nós. Ele morreu numa cruz, se entregou numa cruz, levou na cruz os nossos pecados, pecados da humanidade. Hoje é um dia de oração, um dia de silêncio, um dia de mergulhar e perceber o que ainda eu preciso entregar para Deus. A nossa vida custou o sangue de Cristo na cruz, irmãos e irmãs. A sua vida custou o sangue de Cristo na cruz. Por isso não podemos, nem devemos nos deixar escravizar por qualquer situação. Pedir ao Senhor esta graça de mergulhar na sua misericórdia. Hoje traze-me a humanidade inteira, especialmente todos os pecadores, e mergulha-os no oceano da minha misericórdia. Com isso me consolarás na amarga tristeza em que a perda das almas me afunda. Mergulhar neste oceano da misericórdia. Mesmo que você talvez se sinta o pior pecador da face da terra, tem um lugar reservado no coração de Jesus para você. Basta querer voltar para o abraço do Pai, para a misericórdia de Deus. Na experiência com a misericórdia, nós somos tocados, curados, restaurados, somos chamados a recomeçar. Não pare nos seus erros, queira experimentar a força da misericórdia de Deus no dia de hoje, dia que nosso Senhor se entregou por mim e por você. Jesus, eu confio em vós. Verdadeiramente, caro Padre João Marcos, hoje é um dia muito especial
especialmente nesse primeiro dia da novena, que o Senhor nos convida a colocar, mergulhar na misericórdia, na sua misericórdia, a humanidade inteira. Então queremos, por meio desta nossa novena, e agora rezando o terço à misericórdia divina, de fato, colocar, mergulhar, né, na misericórdia de Deus, todas as almas, as nossas, de todos os pecadores do mundo inteiro, que se afastam de Deus, mas que também não conseguem viver plenamente e perfeitamente o projeto de Deus na sua vida. Por isso vamos, por meio deste terço, desta novena, mergulhar todos nós na misericórdia de Deus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diretíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados
e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Louvores à Divina Misericórdia. O amor de Deus é a flor e a misericórdia é o fruto. Que a alma que desconfia leia estes louvores à misericórdia divina e torne-se confiante. Misericórdia divina que brota do seio do Pai, eu confio em vós. Misericórdia divina, atributo máximo de Deus, eu confio em vós. Misericórdia divina, mistério inefável, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte que brota do mistério da Santíssima Trindade, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nenhuma mente, nem humana, nem angélica, pode prescrutar, eu confio em vós. Misericórdia divina, da qual provém toda a vida e
felicidade. Eu confio em vós. Misericórdia divina mais sublime do que os céus. Eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de milagres e prodígios. Eu confio em vós. Misericórdia divina que envolve o universo todo. Eu confio em vós. Misericórdia divina que desce ao mundo na pessoa do Verbo encarnado. Eu confio em vós. Misericórdia divina que brotou da chaga aberta do coração de Jesus. Eu confio em vós. Misericórdia divina encerrada no coração de Jesus para nós e sobretudo para os pecadores. Eu confio em vós. Misericórdia divina imperscrutável na instituição da Eucaristia. Eu confio em vós. Misericórdia divina na instituição da Santa Igreja. Eu confio em vós. Misericórdia divina no sacramento do Santo Batismo. Eu confio em vós. Misericórdia divina na nossa justificação por Jesus Cristo. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos acompanha por toda a vida. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos envolve de modo particular na hora da morte. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos concede a vida imortal. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos acompanha em todos os momentos da vida. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos defende do fogo do inferno. Eu confio em vós. Misericórdia divina na conversão dos pecadores endurecidos. Eu confio em vós. Misericórdia divina em levo para os anjos e inefável para os santos. Eu confio em vós. Misericórdia divina insondável em todos os mistérios de divinos. Eu confio em vós. Misericórdia divina que nos eleva de toda a miséria. Eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de nossa felicidade e alegria. Eu confio em vós. Misericórdia divina que do nada nos chama para a existência. Eu confio em vós. Misericórdia divina que abrange todas as obras de suas mãos. Eu confio em vós. Misericórdia divina que coroa tudo o que existe e que existirá. Eu confio em vós. Misericórdia divina na qual todos somos imersos. Eu confio em vós. Misericórdia divina, doce consolo para os corações atormentados. Eu confio em vós. Misericórdia divina, única esperança dos desesperados. Eu confio em vós. Misericórdia divina, repouso dos corações, paz em meio ao terror. Eu confio em vós. Misericórdia divina, delícia e êxtase dos santos. Eu confio em vós. Misericórdia divina que desperta confiança onde não há esperança. Eu confio em vós. Ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão é inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não nos desesperemos nos momentos difíceis, nem esmoreçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa santa vontade, que é amor e a própria misericórdia. Amém. Queridos, nos acompanhe durante estes 9 dias. A cada dia teremos um convidado diferente que nos ajudará a celebrar, rezar a novena da misericórdia divina e, ao mesmo tempo, nos dirigirá uma reflexão a respeito do dia, do tema do dia. Agradecemos a presença do Padre João Marcos conosco hoje e os convidamos a continuar rezando conosco durante estes dias. Então vamos fazer a oração à Divina Misericórdia e depois encerramos com a bênção final. Eu e o Padre Jair daremos a bênção. Ó Deus de grande misericórdia, bondade infinita, eis que hoje a humanidade toda clama do abismo da sua miséria à vossa misericórdia, à vossa compaixão, ó Deus, e clama com a potente voz da sua miséria. Deus clemente, não rejeiteis a oração dos exilados desta terra. Ó Deus, bondade inconcebível, que conheceis profundamente a nossa miséria e sabeis que, com nossas próprias forças, não temos condições de nos elevar até vós. Por isso vos suplicamos, adiantai-vos ao nosso pedido com vossa graça e aumentai em nós sem cessar a vossa misericórdia, a fim de que possamos cumprir fielmente a vossa santa vontade durante toda a nossa vida e na hora da morte.
Que o poder da vossa misericórdia nos defenda dos ataques dos inimigos da nossa salvação, para que aguardemos com confiança, como vossos filhos, a vossa vinda última, dia que somente vós conheceis. E esperamos alcançar tudo o que Jesus nos prometeu, apesar de toda a nossa miséria, porque Jesus é a nossa confiança. Pelo seu coração misericordioso, como por uma porta aberta, entraremos no céu. Amém. Amém. Agradeço a oportunidade de rezar esse primeiro dia da novena, nessa sexta-feira da Paixão. Vamos agora então encerrar, eu e o Padre Jair daremos a bênção desse encerrando esta novena e que possamos viver todos esses dias em preparação para a festa da misericórdia, rezando todos os dias aqui com o Santuário da Divina Misericórdia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Nos pedimos por intercessão de Santa Faustina, São João Paulo II, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém.